Suportável, mas inverno Yeah, também. essas perguntas aí são bacanas para me entreter. Mas Eu que imagina, tenho déficit de atenção e hiperatividade. tipo, no inverno, quando está a bué da frio, também é bué lixado. Vais ali, pô, vais ter com o tio João, Big Johnny, na Na lareirazinha. lareirazinha. Epá, que bom! Olha, tinha as minhas botas. Tinha. Botas, calçadas. Olá, obrigada por me seguires. Tens um quisto no joelho. Epá! Não, acho que isto é mesmo o coisa do joelho, honestamente. Tenho é bué notas negras, portanto. Não sei. E não sou eu que estou porrada, digo já. Não, tipo, eu faço notas negras bué facilmente. Tipo, toco, fica nota negra, portanto. Está tudo bem. 15 e 15. Ah, olha, 15 e 15. Peço um desejo, malta. Recuperasse Ai, ai. os dois dedos. Meu pé. 27 mil curtidas. Já viste? Categoria. És religiosa? Eu sou cristã. Infelizmente. Respeita. Respeita. Olha, como é que viram que isto nos veio? Yeah, também não sei. Eu acho que isto é mesmo do osso. Mas. Obrigada por me seguirem, malta. Então, o Rosado está aqui! Rosado. O Rosado, o Henrique Rosado! Ah, a cada dois rosados. Foram ver a Anitta no Rock. Não. Epá, não! Isso era no dia a seguir, nós fomos no sábado. Eu se fosse dia 26 era só para ver o próximo aluno, depois ia-me Mas dia embora. 26 estava cheio! Não Tu viste lembro. aquela cena que a Anitta pegou numa bandeira da Espanha? Mas já está toda a gente a criticar, mas literalmente foi uma fã espanhola que lhe deu a bandeira, acho eu. E ela Eu só não achei tinha. piada nenhuma. Eu vi uma parte da cena da Anitta e não achei piada nenhuma, sinceramente. Olha, eu não sou assim muito fã de preto. Tu és fã de preto? Da cor preta? Depende naquilo que for. Olá, malta que está a entrar. Olha, já são da outra vez 129, pai. Roi-me os pés. Que nojo! Tira-me o pé de cima da cama, Tomás Mendes Freixo! E a história do polícia que me Epá! apalpou E há de um forma polícia. involuntária. Um polícia tipo teve de. Aquilo é. Revistou-me. Revistou. E há, revistou a entrada do Rock in Rio. Porque é preciso revistar as pessoas, não é? Não Enfim. te revistaram a ti. Não, porque eu não tinha bolsos! Não, porque eras mulher. Os homens não podem Pá, revistar as yeah, mas mulheres. também não havia lá nenhuma polícia Já. mulher. Já, mas o gajo agarrou. Yeah. Olha, estão a perguntar para quando é que é o pedido de casamento. Epá, é o que eu digo. Esta gente tenta-me desgraçar sempre. Já a tua irmã é a mesma coisa. Quando é que pensa casamento? Quando é que tem filhos? Porra. Olha, estão aqui a perguntar Tomás quê? Tomás Mendes Freixo. Olha, estão a dizer que viram a tua cara no espelho. Tira ao Mendes. Olha, outfit. Está Tira aqui ao o Mendes, outfit. mete só o Freixo. Tomás Diógenes Nogueira. Não, Tomás Freixo. Que é o nome de honra. Não me dou.